Hoje é dia 10 de janeiro de 2026, aproximadamente meio-dia. Vamos pintar a geladeira hoje. Já foi preparada para pintura, agora vamos dar a primeira mão de pintura branca na geladeira Brastemp. Aqui a geladeira vai ser pintada hoje. Aqui está a geladeira. Geladeira que vai ser pintada. Tá aí, ó. Geladeira Brastemp, tá aqui. Brastemp. Tony Cowboy já deu uma preparada nela. Agora vai meter tinta. Carregar tinta em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Aqui, ó. Em nome de Jesus, vamos meter tinta na geladeira. Tinta na geladeira hoje. Aqui, ó. Meter tinta na geladeira. Tá aqui as tintas. Tinta branca, tá aqui as tintas brancas. Aqui, ó. Glória a Deus, louvado seja o nome santo do Senhor Jesus. Graças a Deus. Vamos pintar. Vamos fazer essa pintura hoje aqui. Hoje faleceu o irmão faleceu o irmão da irmã que vende material de limpeza. Hoje ele era caminhoneiro também, faleceu, não sei quem é, não me lembro quem é, mas que é caminhoneiro, mora pra cá. Deus queira que não seja a pessoa que eu tô pensando. De jeito nenhum, Deus queira que não seja, não. Mas o Senhor está no controle de tudo. Amém. Glória a Deus. Senhor, meu Deus e Pai, unge as minhas mãos para esse trabalho, meu Pai, dessa pintura, dessa geladeira. Unge minhas mãos. Ó, meu Pai, sem o Senhor eu não sou nada. Eu agradeço por eu ser dependente do Senhor. Eu agradeço pelas oportunidades, pelos livramentos. Papai, por o Senhor estar comigo todos os momentos da minha vida. Te agradeço em nome de Jesus, que as minhas mãos estão sendo ungidas, porque o Senhor que enviou Jesus Cristo, nosso Senhor, Salvador, para purificar nosso pecado, morrer em nosso lugar, comprando-nos com preço incomparável, preço de sangue, preço que não existe preço que se compara, preço de sangue poderoso e sangue de Jesus Cristo, Filho do Altíssimo Todo-Poderoso. Amém, Jesus. Oh, glórias, aleluia, Jesus. Santo, santo é o teu nome, Jesus. Santo, santo é o Rei da glória. Aqui, ó. Vou começar a pintar aqui. É Baltec o nome dessa tinta. Baltec, ó. Baltec o nome da tinta. Oh, glória, aleluia.
glórias a Deus. Santo, santo é o Senhor Jeová. Seu nome tem poder, papai. O nome de Jesus é poderoso demais. Ele derramou sangue para nos salvar, purificou nossos pecados. É só Ele que perdoa pecado. Ele não deixou nós órfãos. Foi preparar lugar para cada um de nós. Deixou o Consolador, que é o Espírito Santo, e a tua palavra. Oi, tudo bem? Tá mesmo? A carne tá pintando, tá? Tá pintando a geladeira, é? Não, tô pintando meu nariz. Tá vendo meu nariz pintado? Hã? Ah, tá. Aleluia! Oh, glória a Deus! Oh, ninguém quis me ajudar, né? Preparar a pintura, né? Você nem me chamou? Eu chamei, pelo celular, eu chamei sim, todo mundo. Mandei nos dois celulares. A Laura falou, já vai descer, não desce não. Lixar, mas depois dessa aqui ainda tem que dar lixar mais. Depois dessa mão tem que dar mais uma lixada. Depois dessa mão, quando ela acertar direito, aí tem que dar mais uma lixadinha. Já foi bonita a geladeira. Ela já vai bonita. Ela tá nova. Ela já é bonita, ela vai ficar nova, sabe? Tem vitamina aí, tá? Agora não. Não trabalha não? Porque meu pai tá aí. Meu pai tá aí. A Dalé falou que ia descer pra mim ajudar, mas não desceu não. A coragem não deu. Por isso que eu vou vir aqui e deixar vocês pagar aluguel, né? Pra ele aprender, né? Não ajuda não? Ajuda de vez em quando, como que é? Né? Aleluia! Meu pai ali, ó. Glorificado é o nome do Senhor. Ué, você vê quando terminou, foi? Mas não terminou ainda não. Glorificado é o nome do Senhor Jesus, aleluia. Olha o vídeo aqui, ó, fazendo o vídeo para sair na pintura. Sair na pintura. Ele tá pintando quem não tá, que pinta até o 7. Aí, ó. Depois lixa d'água e dá outra mão. Glória a Deus. Lixa d'água e dá outra mão depois. Glorificado é o nome do Senhor Jesus.
Agitar bastante para poder pintar. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Santo é o nome do Senhor Jesus. Pintando a geladeira hoje. Hoje é dia 10 de janeiro de 2026. Pintando a geladeira hoje. Na geladeira do dia 10 de janeiro de 2026. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Santificado é o nome do Senhor Jesus, aleluia. Santo, santo, santo é o nome do Senhor. O Senhor é santo. Sede santo porque eu sou santo. Está na casa do apóstolo Pedro, na primeira casa dele. Sede santo porque eu sou santo. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque o Senhor está comigo. A tua vara e o teu cajado me consola. Aleluia, Jesus. Santo é o teu nome, Jesus. Poderoso mestre amado de poder. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Santo é o teu nome, Jesus. Glorificado é o nome do Senhor Jesus, aleluia. Oh glória, aleluia, Jesus. Santo é o Senhor. Abraão mandou seu servo para sua terra viajar, buscar uma donzela para com Isaque se casar. O servo obediente no camelo viajou, foi pra Mesopotâmia, a cidade de Naú. Ó linda Rebeca, figura da igreja, servo de Abraão, do Espírito Santo. Ele te leva na senda da luz, para teu Isaque, este Isaque é Jesus.
Oh, glória a Deus, aleluia. Glorificado é o nome do Senhor. Cortaram o madeiro, fizeram uma cruz para o meu Salvador. Madeiro lavrado com pregos cravados, pesada ficou. Ele carregou a cruz, no caminho caiu. Mas Deus deu-lhe graça morrendo na cruz por mim e por ti. Foi feito assim a cruz do Salvador. Madeiro lavrado com pregos cravados, pesada ficou. Perante Pilato Jesus foi levado como um malfeitor. Chegando a ele, olhando ao mestre, assim perguntou: foi feito assim a cruz do Salvador. Madeiro lavrado com pregos cravados, pesada ficou. Perante Pilato Jesus foi levado como um malfeitor. Chegando a ele, olhando ao mestre, assim perguntou: és o rei dos judeus? Disse Jesus: na verdade eu sou. O meu reino é eterno, não é deste mundo, daqui eu não sou. Chegando ao Calvário, pregaram na cruz o meu Salvador. Uma coroa de espinho, sua fronte sangrada ao Pai suplicou. Transpassado de dor ficou o meu Salvador. Às 3 horas da tarde inclinou a cabeça e ali expirou. Foi feito assim a cruz do Salvador. Madeiro lavrado com pregos cravados, pesada ficou. Oh, glórias a Deus, aleluia! Agora eu vou parar esse vídeo. É um vídeo de 20 minutos, já tá bom, graças a Deus. A cinta que foi usada na geladeira é essa aqui, Baltec. Tinta spray, uso geral. Aqui, ó, não é só para geladeira, para uso geral. Não serve para fogão, porque a tinta de fogão é outra tinta, né? E a preta que foi usada é essa aqui, Smart Color. Uso geral também, Smart Color. Obrigado, meu Deus, por tudo, pela vitória, pelas bênçãos. Eu ungi minhas mãos foram ungidas para fazer essa pintura na geladeira. Agora faltou o acabamento. Acabamento nós vamos passar lixa d'água depois, quando secar, e depois passar da outra mão. Vai ter que comprar mais duas na outra mão para poder ficar finalizado o serviço, para finalizar o trabalho. Glória a Deus. Louvado seja o nome santo do Senhor Jesus. Amém.